Olá, Leopoldo Siqueira, companheiros do Bola na Área. O 98 Futebol Clube conseguiu imagens exclusivas gravadas com a nossa câmera escondida de dentro da delegacia, do momento exato em que o presidente do Atlético, Alexandre Calil, negocia a soltura dos jogadores do Arsenal de Sarandi, aqueles que se meteram naquela confusão no jogo pela Libertadores na quarta-feira. Põe na tela, Leopoldo. Presidente! Argentina! Voltaram nossa terra! Vamos, presidente! Olha, eu só libero vocês com uma condição. Primeiro, vocês vão ter que falar que o Pelé é melhor do que o Maradona. Pelé é melhor que o Maradona! Pelé é melhor que o Maradona! Pelé, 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 Pelé! Agora, eu quero ver vocês três dentro da cela dançando a rocha. Pode arrochar aí. Arrocha, jamais, não. Tango, tango. Vamos lá, arrocha aí. Agora eu fiquei doce, doce, doce. Agora eu fiquei doce, doce, doce. E pra finalizar, vocês vão voltar pra Argentina ouvindo o CD do Calypso. Mas sou eu que vou cantar. Aqui tem presidente, amor. Vem dançar Calypso. Eu prefiro na prisão. Aqui tem presidente, amor. Vem dançar Calypso. 98 Futebol Clube. Madre, que está ferrado aqui. Só um minuto, hein? Que passa, que passa. Que passa, hein? Que passa, hein? Que passa? Leopoldo, maricón. Que passa, boludo? Anda. Madre, estou ferrado aqui. Estou ferrado aqui, Brasil. Manda a plata. Ferrou todos. Que passa? Que passa?